Unicórnios e unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje vim aqui na papelaria Maria Cereja, em Balneário Camboriú, que é de Santa Catarina, no caso da minha cidade, comprar meu material escolar 2018. Espero muito que vocês gostem, vocês me pedem muito esse vídeo. E é isso, vamos lá? Já cheguei aqui na Maria Cereja e agora eu vou escolher dois cadernos, um de 10 matérias e um de 96 folhas para eu levar, porque esse ano eu vou usar fichário, então eu vou precisar de poucos cadernos. Vamos lá? Bom, gente, já escolhi meus cadernos e agora eu vou pegar meu fichário. Eu nunca usei fichário e esse ano eu decidi usar porque eu acho que vai ser mais fácil para eu me organizar. Eu separei três fichários que eu estou em dúvida. Quando eu escolher, eu mostro para vocês. Olha que lindos. Agora eu escolhi meus cadernos e meu fichário e eu vou escolher uma agenda. Essas três são as que eu mais estou em dúvida. Essas duas da Capricho e essa que eu achei, sério, muito bonitinha. Olha aqui por dentro. E esse ano eu vou tentar usar a agenda. No passado eu não consegui usar porque eu estava muito desorganizada, mas esse ano eu prometo que eu vou usar. Como esse ano eu peguei um fichário, eu peguei as folhas para o fichário, para uma para caso acabar as outras, eu não ter que ficar no começo do ano ainda atrás mais folhas, e essa aqui já veio do fichário, mas eu tirei para mostrar para vocês. E eu também peguei essas divisórias, que eu vou personalizar e vou deixar das cores do fichário. Bom, eu vou escolher uma pasta de plástico, porque eu acho que dura mais, para eu guardar prova, trabalho, essas coisas. Vou pegar a rosa, porque combina mais com o meu material. Bom, agora vamos para a parte de estojo. Eu vou pegar uma tesoura, eu escolhi essa aqui da Capricho. E eu também vou pegar uma borracha, mas eu vou pegar essa aqui que eu uso sempre, porque eu acho ela melhor. Gente, olha quantos tipos de caneta colorida que tem. Das outras também, mas eu amo caneta colorida. Olha, tem com glitter. Olha esse kit aqui. Essas aqui também escrevem no papel preto, também, além do papel branco. Estabilo. Tô aqui na parte de marca-texto, porque eu vou escolher os meus marca-textos. Eu amo marca-texto. Olha aqui. Eu vou pegar esse de gel, que eu sempre uso, e é bom porque não marca o outro lado da página. E acho que eu vou pegar em azul. Vou pegar minhas canetas. Eu uso muito caneta na série que eu tô. Eu vou pegar duas azuis e uma preta. A preta eu vou pegar essa, que ela é muito boa. Ela tem uma pontinha muito boa de escrever. E eu vou pegar uma também normal da Fábrica Castel. Eu escolhi duas colas. Eu peguei essa bastão bem pequenininha, porque eu não uso muito. É só caso eu precise. E eu peguei essa, muito legal, que é uma cola em fita. É tipo um corretivo, mas na verdade é uma cola. Eu não uso cola líquida porque faz uma lambança, mas eu quis mostrar pra vocês essas que eu escolhi. Olha a quantidade de lápis de cor que tem, gente. Eu amo lápis de cor. Tem esses que é duas cores em um, então tem 24 lápis e 48 cores.
Mas o que eu escolhi é esse, gente. É o que eu achei mais lindo. E acho que lançou esse ano. É da Fábrica Castel. E ele é todo preto com a ponta colorida. E eu achei muito lindo. E ele pinta no papel preto também. Bom, gente, esse foi o vídeo. Vai ter um vídeo do canal mostrando com detalhes todos os meus materiais, os cadernos que eu escolhi. Então fiquem ligadinhos aí no canal. Se inscreve no canal se você não é inscrito para não perder esse vídeo e nenhum outro. Ativa as notificações porque o YouTube não manda todas as notificações. E dá um like nesse vídeo porque assim o YouTube sabe que você gosta desse vídeo e ele continua te mandando. Comenta aí ideias de vídeos e se você gostou das coisinhas que eu mostrei, das coisinhas que eu escolhi. Beijos, me sigam em todas as minhas redes sociais, que é tudo Malu Altman, e até o próximo vídeo. Tchau!